Nós necessitamos garantir a, a segurança das informações de todos os nossos clientes e também a, as informações do próprio escritório. E o CSI tá, nos ajuda a gerenciar todos esses procedimentos. Na verdade, é, a informação ela é o produto da contabilidade, a gente lida com muitas informações nossas e dos clientes, né? E ter essa garantia, ter, dar essa segurança para os nossos clientes, ela é, é fundamental. E tanto para a gente quanto para eles, né? E também saber lidar com os nossos colaboradores. É um é um desafio, acho que é o, é o primordial, né? Em relação ao certificado, porque a gente tem hábitos, tem aqueles costumes, né? Que são coisas pequenas, mas que com a certificação do CSI a gente consegue lidar melhor e, e garantir essa essa segurança para os nossos clientes. A CSI foi muito importante, pois fortificou... É... Deu uma camada mais para os nossos processos, né, da parte de, de TI. E, com isso, assim, a gente consegue oferecer melhor ainda para os nossos clientes do que a gente já oferece. Né? Foi uma implantação tranquila do processo. Nós já, já tínhamos já a PQC mais ISO. Então, a gente já tinha essa cultura de processos, tudo certinho. Então, a CSI acabou sendo um ponto a mais e foi uma evolução natural no, no processo. Essa é iniciativa que o, o Sescom está promovendo de... Incentivar a gente a ter segurança da informação, acho que é primordial. A gente lida muito, com, como vocês sabem, com informação de terceiros, de clientes, de empresas, divulga essas informações para N stakeholders, bancos, o próprio fisco, fornecedores, etc. Então, é, a exposição é muito grande. Então, a gente tem que realmente é, tomar muito cuidado e a gente não sabe a amplitude de como se prevenir para isso. Então, isso foi ótimo. Materializamos esse esforço das empresas em conseguir a certificação, apresentar boas práticas no, na implementação de controles de segurança e governança na empresa. É, sim, nós já tivemos aí situações onde que estabelecer essa governança né, interna na empresa, deixar muito claras as regras em si, passa a também a ser um, um diferencial e o próprio judiciário também entende como uma prática adequada. Né? O empregador em si, o dono do escritório, né, o escritório em si, tem o um dever hoje de estabelecer muito claras essas regras e cobrar o cumprimento dos colaboradores. Né? Estamos falando aí de muitos escritórios de contabilidade, empresas de assessoria contábil, que fazem a gestão e fazem o tratamento de dados sensíveis. De terceiros. Qual o risco dessa operação hoje? É um risco alto, se nós vamos pensar por um risco de negócio, um comprometimento desse dado. Então, é quase como fundamental, né, hoje, para pensar até num ambiente seguro como um todo, um ambiente que é ligado à área de contábil ter um selo. Hoje, essa certificação, esse selo que materializa esse ano todo de desenvolvimento, implementação de controles, já é uma realidade. A gente observa aí cada ano aumentando exponencialmente a quantidade de empresas que conseguem essa certificação. Estamos muito contentes aqui de ter já uma recertificação de cinco empresas no projeto do CSI. E temos outras empresas aqui sendo certificadas pela primeira vez, demonstrando que o projeto realmente está fazendo um diferencial para essas empresas. Quando você tem uma segunda certificação, quer dizer que a primeira foi satisfatória, trouxe resultados, e quando eles vêm pela segunda vez, demonstra que realmente é um diferencial para as empresas, que agrega, que tem agregado. É segurança nessas empresas, criando processos e procedimentos que auxiliam tanto internamente como externamente. Internamente, por, por criar processos seguros que trazem aquela segurança necessária nas informações que todos nós retemos como profissionais de contabilidade, e externamente, porque isso é um diferencial para os seus clientes, demonstrando que aquela empresa se preocupa com as informações que os clientes de, deixam depositadas nela. É uma grande satisfação essa parceria que nós temos com a START que desenvolve, que orienta, que, que faz a, a auditoria, para que possa realmente dar a certificação para essas empresas. Muito obrigado a todos os nossos associados, filiados, que participaram do projeto, acreditando nesse projeto. Muito obrigado a Static também, nessa parceria que foi feita, desenvolver esse projeto específico para nós. E, e, finalmente, parabéns a todas as empresas certificadas e recertificadas.